Aqui no município de Rolim de Moura, a situação sobre a Covid-19 é um caso alarmante e preocupante. O número de pessoas infectadas sobe a cada dia e, com isso, deixa o hospital municipal superlotado. A gente vai conversar agora com o diretor aqui do hospital, Ronildes Gonçalves, que vai explicar um pouco mais sobre esse assunto. Ronildes, é uma preocupação, enfim, já não tem praticamente mais o que se fazer, né? Ontem à noite eram 22 pacientes, hoje já houve mais um aumento, já foram para 24 pacientes. Pois é, rapaz, nós estamos numa dificuldade muito grande, né? Rolim de Moura está passando uma situação que jamais pensávamos que chegávamos a tudo isso. Né, ontem, ou fui três vezes em Cacoal, né, com o nosso caminhãozinho, buscar oxigênio. Acabou de manhã, fui buscar, acabou de meio-dia, fui buscar, acabou à noite, eu fui buscar. Hoje de manhã, continua o mesmo fluxo, já tem um motorista meu lá para Cacoal buscando bala de oxigênio. Ontem eu estava com 22 internado, provavelmente hoje eu estive na clínica médica, estou com 24 internado. Tenho dois aqui na emergência, um entubado aguardando vaga de UTI. E o outro está aguardando vaga para internação. Ou seja, nós estamos num quadro de pessoal muito grande, né? E o nosso pessoal está cada vez menos, né? Que os meus funcionários também estão ficando doentes. Ou seja, nós não somos imunes a nada, né? Os profissionais que trabalham estão sobrecarregados. Tipo, sai um de atestado, o outro tem que suprir a necessidade, porque a gente não consegue nem pagar horas extras, plantões extras, porque o pessoal saiu ontem e nós já estamos querendo que ele faça hora extra hoje. Então, não tem como, gente. Nós estamos numa situação de difícil, né? Uma situação passando um momento difícil. Eu peço a compreensão das pessoas, peço a paciência das pessoas. Eu sei que no momento de dor, no momento de que você precisa de um atendimento, é o momento da sua vida, né? Aquele é o delicado da sua vida. E, infelizmente, eu estou com uma equipe super reduzida de todos os profissionais, né? E na medida do possível, nós vamos atendendo. Nós estamos aqui para atender. E como é que nós vamos para a batalha, nós vamos para a guerra, estando doente ou não, porque nós fizemos um juramento que era salvar vidas. Estamos aqui fazendo isso, tentando dar a melhor condição para os nossos usuários. Ontem teve até um áudio seu, né, que deixou muita gente sem entender, né, que foi a questão de você convocando técnicos de enfermagem. Mas não é bem assim. Não é qualquer pessoa que vai vir aqui se apresentar e que vai poder trabalhar. Explica isso para a gente. É que nós temos vários grupos fechados, né? Eu tenho um grupo fechado aqui de ambulância, tenho um grupo fechado de emergência. Tem um grupo fechado também de diretores do hospital. Aí a minha enfermeira me ligou: Ronildes, eu estou com 22 pacientes e estou com uma equipe, você sabe que está defasada. Eu falei assim: eu vou tentar. Aí eu mandei um áudio no grupo, né, pedindo a todos os diretores das unidades, para os técnicos de enfermagem das unidades, quem tivesse disponibilidade, tivesse espírito para isso, que às vezes as pessoas trabalham nos postos de saúde, mas eles não têm um espírito de hospital, que o hospital é a emergência, o pau-tora. É o dia inteiro a correria, a flor da pele, o nervo a flor da pele. Então, quem tem essa disponibilidade, que venha para o hospital. Só que depois começou a me ligar os políticos, as pessoas: hein, você está precisando de técnico, você está precisando, não sei o quê. Aí falaram: gente, não é bem assim. Tipo, eu pedi para os meus diretores, né, o pessoal que trabalha comigo, os técnicos deles, se eles podem nos ajudar. Aí surgiu até interessante, que muitos me ligaram oferecendo trabalho. Interessante, porque, olha, tem uma lei federal que diz que não pode se fazer concurso público, que não pode onerar o município. Eu não posso fazer contratação de concurso público, as contratações imediatas, que a gente fala o teste seletista, isso demora um pouco, né? Tem que ter toda uma documentação, é dintim por dintim, tem que ter tudo para trabalhar no público, no hospital. Então tem um monte de leis, tem um punhado de coisas que às vezes atrapalha o andamento de muitas coisas, né? Eu peço aos vereadores, peço ao prefeito, peço ao vice-prefeito, ao vice-governador, deputado, esses negócios, que façam leis que ajude o funcionário público, que ajude a coisa pública a andar, a funcionar. Nós estamos precisando, estamos precisando. Se vocês puderem fazer isso, isso é urgente, isso é para ontem. Precisamos de pessoal para trabalhar, precisamos atender uma população e cada vez mais está se complicando. Ontem tivemos um caso interessante. Interessante, um paciente que teve Covid lá por início de janeiro,
Ele tratou a sua doença, estava bem em casa, estava trabalhando. Ontem ele chegou no hospital e já foi direto para a sala vermelha, ou seja, a saturação dele estava baixa. Então ele está na sala vermelha, é um caso preocupante desse paciente. Então, tipo assim, se acontecesse com a maioria das pessoas, o hospital vai estar lotado. E aí, meu filho, o trem é difícil. Para nós é muito difícil.